Olá, pessoal. Eu sou Idaiane, instrutora do SESC Mato Grosso, e estou aqui para mais uma aula de Match Pilates com vocês. Nesta aula, a gente vai trabalhar controle muscular e respiração. Quero que você foque muito no teu corpo. Vamos comigo? Você pode se sentar em um colchonete, se você estiver em casa, ou colocar um edredom. Quero que você sinta de uma maneira confortável. Sinta o ossinho do seu bumbum tocando o solo. Se ficar difícil para sentar nessa posição, você pode colocar um travesseiro ou uma almofada. Tudo bem? Vamos comigo? Relaxa os seus ombros. Alonga bem o teu tronco, como se alguém te puxasse do centro da cabeça para o céu. Inspira pelo nariz. Solta o ar pela boca. Sempre inspirando e soltando o ar. Quando você inspira, você vai abrir para mim as suas costelas. Jogando, ó, todo o ar na lateral das costelas. Inspiro e na hora que eu solto o ar, eu vou fechando as costelas. No momento em que eu expiro, eu vou ativar toda a parede abdominal e a região pélvica, contraindo ela, acionando toda a musculatura do seu corpo. Vamos lá, se concentre na sua respiração. Ótimo. Vai girando os seus ombros para mim, lá para trás. Inspiro e solto o ar. Grande. Faça movimento amplo. Grande. Devagar, olhar à frente, relaxa os braços, troca para mim o sentido, grande. Isso, inspira elevando os ombros em direção às orelhas e solta o ar e os ombros. Inspiro, mais uma vez. Ótimo. Vai unir as suas mãos e cresce para mim todo o teu tronco. Máximo que você consegue, alonga. Inspirando e soltando o ar continuadamente. Relaxa os braços. Você vai levar o braço acima da cabeça, inspirando antes de começar o movimento e solta o ar durante a execução. Inspiro. Olhar à frente, inspiro e solto o ar. Inspirei, soltei o ar. Vem comigo. Mais uma vez. Tudo para o outro lado. Devagar e continuadamente. Mais uma. Ótimo. Leva agora para mim o teu tronco em direção ao solo. Inspiro, queixo próximo ao peito, solto o ar e levo o tronco o máximo que eu consigo à frente. Inspiro, solto o ar, subindo devagar, desenrolando as costas e por último a cabeça. Movimento sempre devagar e respiração contínua. Inspiro, queixo no peito, solto o ar indo. Inspiro, se precisar, novamente, volto, soltando o ar. Continua pra mim. Inspiro.
Mais uma vez. Isso. Afasta para mim as duas pernas. O máximo que você consegue. Lembra, sempre onde é um conforto para você articular. Nunca exagere. Se tá difícil essa posição, tá desconfortável, lembra da almofadinha embaixo. Inspiro, queixo no peito. Solto o ar, vou o máximo que eu consigo. E volto devagar desenrolando. Inspirei. Pode deixar os pés relaxados. Pescoço relaxado. Mais uma vez. Ótimo. Agora a gente vai para as laterais, ó, em direção à perna. Você vai colocar o queixo próximo ao peito e na hora que for com o corpo em direção aos pés, vai puxar a pontinha do pé em direção ao rosto. Inspiro. E volta devagar. Esse movimento a gente vai fazer alternando. Inspiro. Solto o ar indo. E voltando. Relaxa o pescoço, queixo no peito na hora de ir. É a última de cada lado. Só mais uma. Ótimo. Uniu as pernas. Vai em direção às duas pernas agora. Mesma coisa, pontinha do pé em direção ao rosto. Inspiro. Solto o ar e volto devagar. Inspiro, queixo no peito, solto o ar, vou devagar. Se você não consegue pegar na ponta do pé, vai no limite onde você consegue. Mais um pouquinho. A última. Muito bom. Coloquei agora a perna, uma à frente. Eu vou trazer o calcanhar para a lateral do meu corpo. O joelho flexionado à frente e a outra perna estendida. Levo a mão à frente, mão à frente. Inspiro e solto o ar. É permanecer no local comigo. Fica aí, deixa todo o peso do teu corpo à frente e sustenta. Fica. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansou, sobe devagar. Isso. Volta devagar, tudo para o outro lado. Estendeu a perna atrás, a outra flexionada. Mergulho, tronco à frente, relaxa o pescoço, respiração contínua. Fica. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansou, sobe devagar. Isso. A perna agora à frente dobra, atrás dobra. Um quadradinho você vai fazer à frente e um quadradinho atrás, certo? Tô posicionada com as duas laterais do bumbum, um lado e do outro, apoiado no chão. Ótimo. Se não tiver, você pode estender a perna
que está atrás, à frente, para facilitar o seu movimento, tudo bem? Inspiro, solto o ar, queixo no peito, vou à frente, caminhando o máximo que eu consigo e volto devagar. Vamos lá. Solto o ar indo e volto devagar. Continua. Mais uma. Ótimo. Trocamos o lado. Quadradinho, lembra? Um pé atrás, outro à frente. Lembra da opção. Se fez a opção de um lado, faz a opção do outro lado também. Inspiro, queixo no peito. Vou soltando o ar, máximo que eu consigo. E volto soltando o ar. Continua. Mais um pouquinho. Só mais uma. Volto devagar. Isso. Vai posicionar para mim? Um pé à frente. Esse pé que tá à frente, eu vou deixar ele alinhado com o meu joelho. As mãos, elas vão ficar as duas, uma do lado da outra, apoiadas no chão. A outra perna bem estendida atrás. Se tiver muito difícil essa posição, você pode deixar o joelho de trás apoiado no solo, tudo bem? Inspiro para mim e você vai abrir os braços dos dois lados. Inspiro, solto o ar. Olho lá em cima. E volto devagar. Inspiro, solto o ar. Olho lá em cima. E volto devagar. Sempre você vai seguir o movimento das mãos em direção ao olhar. Olhei lá em cima. Volto devagar. Inspirei. Soltei. Inspirou. Soltou. Mais uma. Movimento. Ótimo. Tudo para o outro lado. Ou apoio no chão com o joelho de trás ou perna estendida. Inspiro, solto o ar, olho lá em cima e volto devagar. Inspiro, solto o ar, olho lá em cima e volto. Continua. Última. Muito bem. Afastou os pés, troca para mim de lado. Vai lá para o primeiro lado que nós fizemos a torção. Isso. Perna firme, bem alongada. Você vai crescer o teu tronco, alongar os braços à frente. Inspiro, solto o ar, elevando os braços em direção ao céu e volta devagar, relaxando. Inspiro, solto o ar lá em cima e volto devagar. Mais uma vez, inspirei, soltei o ar grande e volto. Troca para mim de lado, devagar. Se precisar, apoie o joelho no chão e faz o mesmo movimento com o joelho apoiado. Inspiro e solto o ar. Tronco bem alongado, olhar ao horizonte. Inspiro, solto o ar indo e voltando. Ótimo. Apoiei.
Tudo certo por aí? Lembra, sempre no teu limite. Apoiei as costas no chão. Cabeça bem apoiadinha. Alinhou bem as costas, você vai deixar o joelho na largura do teu quadril. Aí você vai subir para mim, as mãos apoiadas no chão. Sobe para mim todo o teu quadril. E desce devagar. Ele vai ficar na largura do meu quadril, tá? Inspiro. Solto o ar subindo. E descendo. Não deixe os pés voltados para fora. Pé voltado lá para frente. Inspiro. Solto o ar. Subindo. E descendo. Mais. Continua. Firme, inspirei, solto o ar. Mais uma. Isso. E agora vai segurar para mim e fica em estátua. Sustenta. Inspirando e soltando o ar constante. Mantenha aí firme. 10, 9, 8, 7. Contrai esse bumbum e esse abdômen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansou. Relaxa um pouquinho as pernas. Nós vamos fazer o mesmo movimento de elevação de quadril, só que com um detalhe apenas diferente. A gente vai subir, na hora que eu subo o quadril, eu vou também subir na pontinha dos meus pés, tirando o calcanhar do chão e retorno tudo ao chão novamente. Preparou? Foi! Inspiro e sobe. Inspiro, solto o ar subindo e descendo. Continua. Mais. Última repetição, vem comigo. Ótimo. Lá em cima, sustenta e fica. Pontinha do pé, força. Inspiro, solto o ar constantemente. Fica firme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Ótimo! Todo mundo já tá suando? Aqui já tô. Ó, essa perna de trás, ela vai ficar flexionada. A perna da frente, você vai estender. Inspiro grande, solto o ar. Sobe a perna em direção à linha do quadril. E desce devagar. Com cuidado, essa perna que tá no solo, evita deixar ela ficar balançando, tá bom? Quadril firme, fixo. Lembra de ativar toda a parede abdominal na hora da expiração e a pelve também. Inspiro, solto o ar subindo e descendo. Vamos lá. Inspiro, solto o ar.
Mais 5. 5. 4. Sem pressa, inspiro. 3. Dois, a última. Isso, ótimo. Agora tudo pro outro lado. Inspiro, cresceu e voltou. Mais 4, vamos lá. 4. 3. 2. A última, vem comigo. Isso. Tudo certo por aí? Espero que sim. Agora a gente vai fazer o movimento circular com a perna. Eu começo com a primeira perna, que a outra fica dobrada. Vai lá, inspirei, solto o ar, faço o movimento circular na medida em que é possível para mim, certo? Inspiro, solto o ar. É só 5 de cada lado, só mais 3. Vai lá, devagar e grande. Mais 2. Mais 1. Isso. Pro outro lado, vem comigo. Estendeu. Subiu grande. Controla o teu corpo, não deixa o quadril girar. Mais uma. Isso, apoiei os dois pés no chão. Vou levar as mãos em direção às orelhas. Veja bem, não é para eu levantar com o pescoço com a força dos braços. Eu só vou elevar o meu tronco levemente, tirando só as escápulas e os ombros do chão, olhar em direção ao centro dos meus joelhos e as mãos vão ficar ali, ó, só de apoio moral, beleza? Elevo as duas pernas, inspiro, solto o ar subindo e desce devagar. Nunca vou usar a força do braço para levantar minha cabeça e sempre a força da parede abdominal é que vai subir o meu tronco. Inspiro, solto o ar subindo e descendo. Inspirei, soltei, subindo e descendo. Grande comigo, vem. Olhe em direção ao centro dos joelhos. Inspiro. Continua. Mais um pouquinho. A última. Isso, o desafio é ficar em cima. Fica, vem comigo. Sustenta. Mais. Vem, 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 vem. Aguenta. Vai começar a tremer, vai. Mas aguenta firme. Respira. Vem, vem comigo. Não para, não para. Mais. 5. 4. 3, 2, 1, descanso. Respira. Tudo bem por aí?
Ótimo. Comigo, ó, vai levar as mãos em direção à sua panturrilha e volta as mãos lá no solo e as pernas estendidas. Beleza? Se ficar muito difícil por conta da lombar, se alguém sentir algum desconforto, essa perna, que quando eu estendo, vai pra frente, você pode levantar ela em direção ao céu. Tudo bem? Combinado? Ó! Preparou comigo? Vem! Inspiro. Solto o ar. Inspiro. Solto o ar. Vem! Inspirei, soltei na execução. Lembra, minha opção é pro céu a perna. Mais um pouquinho. Três, vem comigo. Três. Dois. A última. Um, ótimo. Abraça as duas pernas, faz movimento, ó, de balanço de um lado para o outro. Respira. Estende as duas pernas, entrelaça os dedos e cresce como se estivesse espreguiçando. Espreguiça, espreguiça, espreguiça. Bem, fica de ladinho, apoia as suas mãos para ajudar você a subir. Senta novamente comigo. Gira os ombros, relaxando. À frente. Pescoço, relaxou. Movimento circular. Devagar, troca o sentido. Mais uma. Inspira, elevando os ombros. Solta o ar e os ombros. Inspira. Mais uma. Ótimo. Muito obrigada, moçada, por ter acompanhado toda a aula e ter chegado a esse ponto. Um beijo grande no coração de vocês e continue acompanhando as nossas aulas. Valeu!